Seus dentes estão sendo destruídos enquanto você dorme. O hábito de apertar ou ranger os dentes durante o sono é o que destrói seus dentes todas as noites. O bruxismo desgasta o esmalte, causa pequenas fraturas nos dentes e sem causar dor imediata. Quando a dor aparece, a condição já pode estar mais avançada, e aí o tratamento pode se tornar mais longo e mais delicado. A boa notícia é que tem solução, e quanto antes identificar, mais fácil é o tratamento. Não espere o próximo dente fraturar. Agende a sua avaliação agora no WhatsApp.